Vamos lá! Câmera exclusiva diretamente pra você! Uhul. Opa! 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 O que você tá achando da treininha hoje? E como que você tá de preparo? Uma bosta. Arremesso de TTR. Puxou pra lá, ó. A utilidade do antiblock, viu? Aproveitar aquele pausezinho. Não se esqueça, se inscreva no canal Reginaldo Tio Chico. QR Code funcionando, é nóis, valeu. O Tio Chico acertou. Rapaz, a moto de um amigo aqui, ó, pifou e o nós tá morto. Fala, meus amigos do YouTube, pra quem não me conhece, eu sou o Tio Chico e vamos para mais um diazinho de trilha de moto. É isso aí, vou apresentar os pilotos aqui. O pessoal correu hoje por causa do calor. Tô com o presidente aqui, o Flávio. E aí, bora? Só dá onde tem araucária. Eu não sei que ele Brutão, tá perdido. 100%. Que eu sei que ele gosta de peixe. Água de banho. Zia, Tamo aqui, hein? É hoje. ó o Ganso, E aí, moçada? 42 graus. Mac Blackberry É nóis. Tá lá, Vamos chegando equipe agora. e Júnior, né? Bora. Tá, tem mais um piloto vindo aí, eu acho, hein? Até olhar ali agora, você aguardar aqui, ó. Marquinhos, 2 voltas. Tem mais um chegando, hein? É. Vamos ver quem o filizar desse dia de calorento, hein? Vamos ver, hein? Se vai ver um cara ver uma motinha dele, ele não vem. Marquinhos 2 voltas. Presente. Só os fortes sobrevivem. Aê! Vamos lá! Começou! Uhul! Mais um diazinho de trilha de motoca, né? Legal, bem louco, empolgante. Tio Chico hoje tá testando 2 pneuzinhos novos, um Scorpion dianteiro e um Max traseiro. Uhul! Brinca! Na frente tá o Júnior. Tronco, vambora, vambora. Opa! Pode ir. Passa o dianteiro, você não consegue? Aê! Passar os 2 hoje. Vamos lá. Ô, Júnior. Pneuzinho bom, sou. Meu nome é Ari, eu não tô nem Engata a moto! Engata! A moto, engata! Engata a moto! Engata a moto! É, não vai não! Pra cá! Rapaz, o homem é doido só! Uhul.
hoje tá calor. Então hoje é o dia de refrescar. Vai entrar não, Mac? Vai entrar aí. Calor, só os fortes sobrevivem hoje. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Ô, vou afundar? Ó, o Brutão falou ali que perigoso afundar, ó. Opa! Opa! Tô caindo aqui. Eita porra! Rapaz, pensa no pneu bom. Aproveitar aquele pausezinho, não se esqueça, se inscreva no canal, Reginaldo Tio Chico, QR Code funcionando, é nóis, valeu! Caiu a árvore ali, ó, aí o pessoal abriu uma passagemzinha aqui. Tá. Pode vir. Senta aí, tio Chico, vem junto. Senta com ela. Senta. Ó, peraí. Você tá maluco, rapaz? Bora. Ô, Zé, daqui uns dias o cara dá uma cutucadinha e cai aqui, ó. O bom você tá ligando. Olha. Ok. Close na descida. Olha isso, rapaz. Peraí, eu vou ajudar, não sei como é. Pode ir? Posso soltar? Deu bem, Zé? Deu? Opa! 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 Uhul! Chama! Chama! Close no McBarry. Ô
Houve um equívoco. Marcos, tá calor, Marcos. Opa! Opa! Houve um equívoco. Opa! Firme, Juninho. O Max sujou o tio Chico. Vou cortar esse pai aí. Vem, Juninho! Já avisei que vai dar merda isso. Opa! Opa! Calma, Juninho, muita pressão. O farol tá ligado. Vocês estão dizendo a trilha, tá gostando? Rapaz, o meu pneu acho que furou. Furou? Mas é bom que aí traciona mais. Opa, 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 opa. Pode ir. Ó, ó, lá. Isso, agora ó, papi, isso. Eu não entendi o que ele falou. Isso. Aê. Isso mesmo. Pode ir por baixo agora. Essa tinha vindo embalado. Vai. Boa. Opa! Devagarzinho. Vem devagar. De uma vez.
só mandar com pressão ali, dá. Opa! Opa! Vai não! Ele não vai não! Tá bom. Agora é a vez do tio Chico. Vem de uma vez que eu vou segurar. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Aqui, mais um pouquinho, pode vir mais um pouquinho. Aí, em primeira. Pode, ó, aqui, ó, sem medo. Pode vir que eu tô aqui. Caralho, maluco, é Não, brabo. só acelera. Aqui, ó. Pera, aí dá. Aí. Pode enrolar a mão, sem medo. Aqui, ó. Sem medo. Aí. Vem aqui, vem. Opa. Eita. Desce da moto. Desce da moto pra dela subir. Isso. Aí agora, ó, jogando pra cá. Pra cá, você vai acelerando. Devagar. Ajudando na mão. Não vai não! Ele não vai não! Pera aí. Ô, Juninho. Pera. Vaciona na laje, hein, Chico? Opa. É, o charretinho é totozinho. Não vai não! Ele não vai não! Engava. Deixa eu tentar.
Aí ainda você tem que montar nesse caso. Porque você tem que passar um pouco o motor. Monta para ela fazer isso. Volta. Vai. Aí. Boa, mano. Pode ir. Escapou? Tá escapando de novo a corrente? Não. Engatado, tá engatada. Aperta a embreagem. Com sequela aí? Sim, mas aperta a embreagem. Dá a partida. Escapou a corrente. Escapou não. Hã? Escapou não. Faz força não. O 12 me ensinou isso aí. Nunca faz força, você já tá morrendo. Tudo a moto, deixa a moto fazer. Eu preciso que você desce e me fechar a cerca. Aqui, ó. Aí você descansa. O que você tá achando da treininha hoje? Mentira! Mas precisa de preparo, né? Você prepara? Vou só de fazer, né? É. E como que você tá de preparo? Uma bosta. Viu? Você melhora a direita aqui, hein? Tá sem chance ali, ó. O Marquinhos tem perna. Você vai reto mesmo? Ah, eu vou, né? Só se por cima, mais um tem que ficar aqui pra escorar ela, ó. Aí dá pra passar todo mundo. Então vai. Quem vai escorar? Pode escorar. Isso me irrita! Isso me deixa nervoso. Dá medo, cara. Não dá não. Não dá. Dá uma mandada, manda o pneu da frente ali. Vai, só ali, só sobe ali. Não, só sobe aqui. Não, deixa ele subir aqui, ó. Um pouquinho mais. Aí, ó. Pronto, agora com o pé na pedaleira, mas pode vir. Aí, ó. O pé aqui, ó, na pedaleira. Deixa ele, pode vir que dá. Ó, vai. Vem. Lá sobe, do jeito que tá ali, ó. Mas ó, você põe dentro do rio e manda de uma vez aqui, ó. Puxa a frente não. É, mas vai devagarzinho, Mac. É, não precisa. Devagarzinho. Ali não passa, o pneu dele é muito vídeo. Ali, ó. Vai lá. Qual que é mais fácil? Eu vou lá. Vem aqui, ó. Se você põe dentro do rio, Coloca a costela aqui devagarzinho. põe dentro do rio, põe a mão dentro do rio, mais. Aí, agora você faz a mesma coisa que você fez aquela hora. Manda de uma vez primeiro. Pode acelerar. Quase. É que faltou pôr o pé na pedaleira. Devagar, a embreagem. Vai. Pra cá? Isso, vai. Vai, agora. Rapaz, tá passando nada. Ela é mais baixa, né? Daí. Puxa aí. Tem as moral de me mandar aí, Mac? Daí eu já dou um jeito aqui. Cadê onde Tem que tirar essas motos daí. Agora, o tio Chico. Já avisei que vai dar merda isso. Ué? Segunda. Tava segunda. Não, peraí. Anda de novo? Opa! Aí é bonito, hein, nego? Não, mandei errado, é? Aguarde, por favor.
Tá Ele porra, não bicho. vai não. Segura aí que tô voltando. Não, mas deu bom demais. Pode ligar ela. Pera aí. Já deu já. Manda ali, eu faço aqui e já é. Opa! Cansei. Pegou, Chico? Opa! Peguei caído, mas peguei. Mas tem o calor, deitou pra refrescar. Tá bom. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Não vai não. Ele não vai não. Pera aí que eu vou ajudar. Boa, moleque. Avocou muito ali. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Hoje tá acertando. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Ô louco, é eu, não fala que é o pneu, assim você me deixa triste. Ô louco. Família Não, não, tem pneu não. O pneu faz milagre em motoboy ruim. Ô louco. Família Pinto. Senta atrás, aê. Meu Deus. Vou falar pra ele. Fiz errado. Opa, opa. Viu? Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Arremesso de TTR. Agora o tio Chico. Já avisei que vai dar merda isso. Se jogar só a frente dela pra lá, você consegue? É. Aí, pera aí agora. Liga ela. Tem devagarzinho do outro lado. Puxou pra lá, ó. Então, mas puxou, aí faltou pé pra mim. Vai, Juninho. Na hora que eu ia fazer força, já tombou, já tirei a mão. Alguns momentos depois.
Pera aí agora. Pera aí que eu vou ter que trocar de lado. Aí mesmo. Isso. Muito obrigado. Meu nome é Ari e eu não tô nem aí. Eu vou, ó. Ali embaixo, Chico. O embalo que já ia pular aqui, ó. E sai. Bate lá e já cai aqui, ó. Cedo, Rock. Rapaz, se não é esse pinto, a família Pinto tá alta, não. Que tipo Lá, ó. Ô, para. Aí. Melhor puxar a traseira. Mais um pouquinho. Aí. Lá atrás, senta. Não. Eu ia falar pra você sentar, você sentou, você viu? Agora é o mesmo esquema, pé aqui, ó. Não. De pé. Bora mais um pouquinho. Vamos!
utilidade do antiblock, viu? Uau! É isso que ele serve. Calma, que tem mais um golinho. Opa! Não. Acabou-se. Importante que nós subiu. Não dá pra arrumar mesmo, é reto. Tirei, não dá pra arrumar mesmo. Vamos lá! Câmera exclusiva diretamente pra você. Uhul! Vamos lá, socorrer, pilotão. Vamos, piloto! Tá bom. Vem, vamos. Tá todo mundo lá em cima. O Chico está vendo a cachoeira seca e veio fazer um auto-socorro. Entregou a marmita. Problemas gravíssimos preparados. Essa corrente dele tá osso. Segura a moto aí. Isso me irrita! Isso me deixa nervoso. Vai. Aí. Marca o céu, velho. Hã? Vai escapar da corrente, velho. Deu uma câimbra na vida. Ah, não é possível. Não tem lenta aqui? Onde aumenta essa lenta? A lenta é muito baixa. Não é assim não, é... Ah, tá. Entendeu? A baixa dele é mais... é forte, pode pegar. Corrente de novo. Ô, louco, mas agora bambeou de vez. Mas nem escapou, Cara, não. de novo, cara! Isso me irrita! Nossa do céu. Isso me deixa nervoso. Alguns centímetros depois... Morreu? Pô, cara, de novo, cara! Hoje o tio Chico acertou. Rapaz, a moto do amigo aqui, ó, pifou e o nós tá morto. Rapaz, deixa eu ver que hora que é. Agora 6h30. E o tio Chico não tá aguentando mais. Tanto que não ajudou o rapaz, escapou a corrente. Agora a moto não pega. Nós vai largar aqui e vamos partir. É isso aí. Tá, meus amigos do YouTube, obrigado a todos que assistiram até aqui. Não se esqueça, se inscreva no canal, dá aquele like, comenta, compartilha. Rapaz, hoje o tio Chico suou. Olha isso. Você tá louco, rapaz. Falar pra você, ó. Arrumar a corrente quebrada, escapou. E empurrar a moto no meio da trilha. Olha, já escureceu. Falar pra você, já é quase 7 horas. É osso, hein? Valeu.